Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje eu vim trazer aqui para vocês uma receita de um prestígio no copinho. Essa sobremesa é maravilhosa, você pode fazer para o seu fim de ano, para suas vendas, para a criançada, para quem você quiser ou para você mesma aí. Faz aí pessoal, essa receita é muito simples de ser feita, um sucesso mesmo. Você gosta de coco com chocolate, provavelmente você vai gostar muito dessa sobremesa. Já deixa uma curtida para mais assim, se inscreva no canal se você é novo ou não por aqui. Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais, para sua família e para seus amigos e vem comigo. Bom pessoal, em uma panela eu coloquei 250 ml de leite diluído, né? Com 4 colheres de sopa de amido de milho, mais conhecido como maisena. Vou pôr uma caixinha de leite condensado, vou pôr 50 gramas de coco ralado em fiapos ou da sua preferência. Vamos começar a misturar até engrossar, com fogo baixo, tá pessoal? Até pegar a consistência. Assim que chegar na consistência certa, eu venho aqui mostrar pra vocês. Bom, pessoal, é essa consistência aqui, olha, engrossou, começou a borbulhar e ficou assim. Você já pode ligar o fogo e reservar. Vou utilizar aqui copinhos de acrílico de 100 ml e tô despejando com o auxílio de uma concha dentro. Pessoal, o potinho pode ser o potinho da sua preferência, tá? Às vezes você quer utilizar o menor ou o maior. Deixa um espacinho para ganache. Aqui nesse meu bowl eu tenho 200 gramas de chocolate meio amargo derretido. Para nossa ganache, derreti no micro-ondas de 30 em segundos, você pode derreter na panela o chocolate. Vou juntar aqui meia caixinha de creme de leite e vou misturar até ficar bem homogêneo, para a gente passar ali por cima, né, da nossa sobremesa. Como é prestígio, precisa ser coco com chocolate, então mistura tudo até ficar bem lisinho e homogêneo. Agora vamos passar com o auxílio de uma colher essa ganache pro nosso potinho e olha a cremosidade dessa ganache, pessoal, que incrível! Então, quanto menos creme de leite você colocar, mais cremosa ela fica. Muita gente fala, mas minha ganache ela fica muito mole. Então, o segredo é você colocar pouco creme de leite para ela ficar nessa textura, tá bom? Precisa ter mais chocolate. Então, agora eu vou encher todos aqui. Para finalizar, vamos colocar coco ralado, o mesmo que a gente utilizou para fazer o creme. Tô utilizando o coco em fiapos, eu acho que o resultado fica bem lindo. Se você não tiver o coco e não quiser utilizar também, você pode utilizar o granulado ou o confeito da sua preferência. Gela por uma hora e já já vim aqui com o resultado para vocês. Música.